prepare, toma vacina, batalhão. Eu vou jogar na sua cara o que você fez comigo. Vou pegar seus amigos e escutar. Se prepara, toma vacilão. Vai comer na minha mão, vai comer na minha mão. Se prepara, toma vacilão. Vai comer na minha mão, vai comer na minha mão. Se prepara. Eu nunca fui tão bem tratado igual na casa da Jaqueline. Olha, gente, aqui, sabe, toda hora é um cardápio diferente. Muito obrigado. Deixa eu até filmar aqui, amiga. Você, muito obrigado. Tô até gaga. Eu fiquei gago, amiga. Ela sempre me trata tão bem, ela é muito fofa. Aí está o quê, amiga? Turva! Essa pizza maravilhosa que chegou em casa. A primeira que eu como é essa. E eu acho que essa comida tá maravilhosa, não tá, né, mãe? Tá uma delícia. Vou comer tudo. E você, tá pronto?